Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Ângelo Henrique Simões e você está no meu canal. Aqui nós contamos a história da humanidade de uma maneira que você nunca viu com base no conhecimento científico de vanguarda, ao qual é sobreposta a sabedoria das antigas tradições mitológicas e religiosas. Eu estou deslocando o conteúdo do meu antigo blog para uma página recém-criada no Facebook, a qual já está com cerca de duas semanas de vida. E justamente por esse motivo foi postado apenas um videozinho de shorts aqui no canal durante a semana que passou. O trampo que essa página do Facebook começou me dando foi muito grande, mas o resultado é que o desempenho dela começou surpreendendo. Com menos de uma semana da página da Saga Humana no Facebook, ela já estava com cerca de 250 seguidores. Coisa que aqui no canal do YouTube levou quase seis meses para acontecer. E o alcance das publicações somadas lá eram de quase 200 mil pessoas. E mesmo com tão poucos dias, ela já somava milhares de reações, compartilhamentos e comentários. Ou seja, a página me deu muito trampo mesmo. Então, você que já é membro do canal, se inscreve também lá na página da Saga Humana no Face e acompanhe. Um monte de postagens que estão bombando e que complementam os conteúdos do vídeo daqui do canal. E se você não está inscrito aqui no canal, então se inscreva, porque é aqui que rola a maior parte do conteúdo que eu produzo. Então é isso, galera. Para acompanhar o meu trabalho, se inscreva aqui no canal, acompanhe a página da Saga Humana no Face, leia o meu livro A Venda na Amazon e em outros pontos da internet. Como de costume, eu vou deixar bem no início da descrição do vídeo o link para o meu livro e agora também o link para a página da Saga Humana no Facebook. E como sempre, na descrição você encontrará também a bibliografia referente ao conteúdo desse vídeo. Recados dados, já feito, então vamos logo para o vídeo da semana. E enquanto rola a vinheta, já sabe, né? Já vai deixando seu like porque eu garanto que você não vai se arrepender. A, A divisão da cristandade ocidental. Correu o ano de 1517. Quando Martinho Lutero, um monge agostiniano e professor de teologia, nascido 34 anos no Sacro Império Romano Germânico, publicou um conjunto de 95 teses, nas quais fazia as duras críticas às vendas de indulgências realizadas pelos membros da Igreja Católica. A referência ao comércio de indulgências tinha relação com uma antiga prática de vender o perdão para os pecados cometidos. A qual vinha se tornando cada vez mais abusiva e cujas origens remontavam à época do fim das Cruzadas. É bem verdade, contudo, que a Igreja reconhecia o problema e atuava no sentido de usar sua autoridade para coibir e condenar essa prática. Mas, no ano de 1517, o Papa Leão X passou a oferecer indulgências àqueles que se disponibilizassem a contribuir para a construção da Basílica de São Pedro, em Roma. E foi justamente a agressiva publicidade dada à promoção dessa causa que motivou Martin Lutero a escrever as suas 95 teses. Lutero não negava o direito da igreja em conceder perdões e penitências. Sua crítica consistia em reduzir a emissão do perdão a uma mera operação comercial de venda de indulgências. A indignação de Martinho Lutero encontrou eco entre populares, religiosos e governantes europeus, causando uma revolução religiosa que teve início no Sacro Império, mas que acabou se espalhando por praticamente toda a Europa. As ideias promovidas por Lutero fizeram nascer uma divisão dentro da Igreja Latina do Ocidente, entre católicos romanos e reformadores protestantes, e ficou marcada na história como a Forma protestante. Ela havia se iniciado como um movimento religioso, mas acabou por absorver elementos políticos e sociais, uma vez que os reis tinham interesse em herdar a maior parte possível do poder da Igreja. Os incipientes burgueses desejavam uma ética religiosa mais adequada ao espírito capitalista voltado para a obtenção de lucros. Os nobres desejavam se livrar da tributação papal e estavam de olho nas terras da Igreja. Uma vez que o enfraquecimento do sistema feudal deixou muitos nobres em situação de colapso financeiro. Dessa forma, as décadas que se seguiram testemunharam um crescente aumento das hostilidades entre católicos e protestantes. No Sacro Império, autoridades locais, pressionadas por populares e luteranos, expulsaram e assassinaram os sacerdotes católicos, substituindo-os por religiosos de orientação luterana. Uma revolta popular generalizada contra a nobreza imperial deixou de milhares de mortos, embora Lutero condenasse a violenta rebelião. Nos países que receberam as reformas, também houveram expulsões e assassinatos de sacerdotes católicos. Na Inglaterra, tribunais religiosos foram instaurados e populares foram obrigados a assistir a cultos protestantes, com a conversão acontecendo mediante o terror. Dentro desse contexto, Surgiu a figura do francês João Calvino, cujas ideias representavam uma divisão dentro da agitação e desordem que se viu no movimento protestante. Se o movimento reformista, encabeçado por Martim Lutero, desejava reformar a Igreja Católica, o movimento calvinista, liderado por João Calvino, entendia que a Igreja estava corrompida de tal forma que a ruptura era o único caminho. Mas, em resposta, a Igreja Católica Romana lançou o movimento da Contra-Reforma, iniciado no Concílio de Trento, impondo Inquisição e censura como forma de evitar que as ideias reformadoras encontrassem eco em Portugal, Espanha e Itália, em oposição aos protestos luteranos e calvinistas que propagavam a Bíblia graças às facilidades proporcionadas por meio do uso da Prensa de Gutenberg, inventada. No século anterior. Por outro lado, os protestantes também passaram a proibir as obras católicas que contrariavam suas doutrinas. O Grande Império Islâmico Turco-Otomano. Enquanto a agitação cristã assolava a Europa, o Turco Império Otomano, com base em Istambul, conduziu o Islã a um novo e esplendoroso apogeu. A ocupação turca da região tinha começado ainda antes, no tempo das cruzadas. Quando os turcos iniciaram migrações partindo das estepes da Ásia Central em direção à Anatólia. Na sequência da tomada de Constantinopla, a região testemunhou a fundação de um forte estado de orientação islâmica. Já no século XVI, enquanto católicos e protestantes se desentendiam na Europa, o Império Turco-Otomano se firmou como a grande potência do Mar Mediterrâneo, enquanto espanhóis e portugueses navegavam na direção oposta, avançando em direção ao continente americano. Durante os séculos 16 XVI e 17, no auge do seu poder, o Império Otomano tornou-se um império multinacional e multilingue, o qual controlava grande parte do sudeste da Europa, da Ásia Central, do Cáucaso. Do norte e do chifre da África. Tendo a antiga Constantinopla como sua capital, o império manteve o controle de terras ao redor da bacia do Mediterrâneo, tornando-se o centro da interação entre os povos orientais e ocidentais durante boa parte dos séculos que seguiram a sua formação. Até ter tido a sua supremacia marítima substituída pelos povos europeus e encontrar o seu fim após lutar ao lado da Alemanha durante os conflitos da Primeira Guerra Mundial. A promulgação do calendário do Papa Enquanto o Império Turco Otomano conduzia sua expansão a partir da Anatólia, o Papa Gregório XIII promulgava o calendário gregoriano no dia 24 de fevereiro de 1582, em substituição ao antigo calendário juliano, que havia sido implantado pelo imperador romano Júlio César em 46 A.C., a mudança do antigo calendário juliano para o novo calendário gregoriano tinha por objetivo promover uma aferição nas engrenagens do antigo calendário romano com os ponteiros do grande relógio celeste, uma vez que as festividades de primavera, que aconteciam originalmente em março, haviam se deslocado ao longo do tempo para pleno inverno. Por esse motivo, foram suprimidos dez dias do calendário juliano. De forma que os dias entre 5 e 14 de outubro de 1582 simplesmente não existiram. A mudança do calendário juliano para o novo calendário gregoriano não aconteceu ao mesmo tempo em todos os lugares do mundo, de forma que o calendário gregoriano só foi imediatamente adotado na Espanha, Itália, Portugal e Polônia. Na França, o ajuste dos dias foi feito em dezembro. Na Inglaterra e nos países protestantes houve relutância na adoção do novo calendário, de forma que o calendário gregoriano só veio a ser adotado no século XVIII. Nos países de tradição ortodoxa ele seria adotado apenas no início do século XX, na Rússia, só após a Revolução de 1917. Outros países sequer adotaram esse calendário até os dias de hoje. De forma que a passagem do tempo é feita com base em calendários próprios, baseados em elementos mitológicos, religiosos e históricos regionais. Esse é o caso, por exemplo, da China, do Japão e da Coreia do Norte, que ainda adotam diferentes calendários. Mas o fato é que, após quatro séculos desde a sua promulgação, a força da influência católica se manifesta por meio da amplitude do uso do calendário gregoriano. O qual regula a vida civil na maior parte dos países do nosso tempo. E, mesmo entre os países que atualmente não o adotam, a influência do calendário gregoriano se faz presente, uma vez que ele é empregado para regular o relacionamento entre nações e empresas transnacionais do nosso tempo. A ascensão da ciência e a perda de prestígio das religiões. Na época das Cruzadas, Teve início um tempo de intenso contato entre os rústicos cristãos ocidentais da Europa e as desenvolvidas populações orientais, cristãs e árabes, as quais eram detentoras do antigo conhecimento legado pelos povos ancestrais, como gregos, babilônicos e egípcios. Desse contato entre a rudimentar população da Europa ocidental e os cultos povos orientais, Floresceram novas ideias e tendências, as quais revolucionaram as artes, a cultura, a economia e a política no continente europeu. O surgimento desses novos padrões sociais demarcou o período renascentista da história da Europa, o qual surgiu primeiro em regiões da Itália, mas que irradiou para boa parte da Europa e se estendeu do século XIV ao século XVII. Introduzindo uma evolução das estruturas medievais por meio de profundas transformações, principalmente na produção intelectual e artística, as quais fizeram florescer a ciência e a filosofia no continente europeu. Ainda no início da Renascença, a Igreja Católica percebeu que essas transformações representavam sérias ameaças às suas influências junto às sociedades europeias. O que a levou a adotar a Inquisição Romana como forma de combater o avanço dessas perigosas ideias que contrariavam seus dogmas. Nesse sentido, o início do século XVII testemunhou a Inquisição Romana, executar o filósofo Giordano Bruno e prender Galileu Galilei. Mas os esforços da Igreja Católica não impediram o avanço dessas revolucionárias ideias, uma vez que, na sequência do século XVII, a Igreja começou a perder poder na contrapartida da ascensão do pensamento lógico e da queda dos valores religiosos. A Europa começava a se libertar do jugo restritivo da Igreja e a desenvolver teorias filosóficas e científicas que conflitavam com a visão teológica vigente. A Terra havia deixado de ser plana para se tornar redonda. O conhecimento metafísico dos povos da antiguidade. Estavam germinando o conhecimento científico moderno. De forma que, ao longo dos séculos 16 e 17, o ancestral conhecimento alquímico e astrológico fez surgir a química e a astronomia. Esse foi o motivo pelo qual muitos dos grandes cientistas dessa época foram também grandes conhecedores do conhecimento ocultista da antiguidade. Os habitantes do continente europeu vivem imersos em um ambiente cada vez mais racional e mais urbano. E dentro desse contexto surge na Europa do século XVIII o Iluminismo, que foi um movimento cultural que se desenvolveu com mais ênfase no oeste do continente europeu, onde houve forte progresso do desenvolvimento intelectual, o qual encontrava suas origens no anterior período renascentista. Nesse ambiente, as ideias de Copérnico, Galileu, Kepler e Isaac Newton encontraram um campo fértil. Já no século XIX, a ciência começou a desenvolver os primeiros avanços tecnológicos significativos. Foi quando surgiram a locomotiva a vapor, a primeira embarcação a vapor, o primeiro poço moderno de petróleo e o primeiro balão dirigível. A ciência se expandia na Europa e na América do Norte, e em todos os cantos do planeta as sociedades se modernizavam, na mesma velocidade com que a religião ocidental perdia poder. E influência. E a Bíblia tinha razão. Dentro dessa atmosfera lógica e questionadora, o debate sobre a idade da Terra começou a ser discutido no decorrer do século XIX por teólogos e cientistas, com estimativas de idades que variavam entre 7 mil até 100 milhões de anos. Até meados desse século, os povos, as cidades e os reinos citados no Gênesis Bíblico eram desconhecidos da ciência. Sendo relegados, portanto, à mera condição de mitos. Por volta dessa época, em meio a esses tempos de perda de prestígio pelas autoridades cristãs, aconteceu de arqueólogos europeus encontrarem e começarem a escavar as ruínas das antigas cidades bíblicas e a desenterrar artefatos que se associavam aos ancestrais povos descritos no Gênesis bíblico. Numa fortuita e bem-sucedida sequência, essas cidades começaram a ser descobertas nas regiões áridas do Oriente Médio, de forma que seus habitantes puderam ser identificados e seus povos correlacionados. Nessa época, os cientistas mudaram a convicção de que não era mais o Egito, mas sim a Mesopotâmia, o berço da civilização. Foi a partir da comprovação da historicidade bíblica que o escritor, jornalista, médico e engenheiro alemão. Werner Kerler escreveu e a Bíblia tinha razão. Nas décadas que se seguiram, as primeiras escavações conclusivas, assim como no século VI a a.C., quando as religiões e os avatares orientais floresceram junto com o pensamento lógico e o filosófico grego, o século XIX testemunhou o fortalecimento das convicções cristãs, ao mesmo tempo que a ciência ocidental ganhava força e se expandia em direção ao Oriente. Na mesma medida e intensidade, o conhecimento místico das tradições e religiões orientais fazia o caminho contrário e alcançava o Ocidente. O nascimento do Espiritismo Cristão. Principalmente a partir da segunda metade do século XIX, a região do centro da Europa viveu um despertar para os fenômenos espiritualistas, de forma que as mesas girantes se tornaram um fenômeno popular. Essas mesas girantes eram uma antiga modalidade de sessão de invocação de espíritos, na qual as pessoas vivas mantinham contato com os mortos. Embora esses fenômenos tenham se tornado populares, principalmente na França, diversos charlatões se aproveitaram para apresentar-se para um público que pagasse ingressos para assistir às sessões. Dentro desse amplo espectro de interesses, foi escrito em 1857, na França, O Livro dos Espíritos, por Allan Kardec. Um conjunto de perguntas feitas pelos vivos e respondidas pelos mortos, que traziam detalhes sobre a vida no pós-morte e confirmava muito dos ensinamentos cristãos. Nascia assim a religião espírita, a qual introduziu, junto ao público ocidental, muito dos ensinamentos das religiões dármicas da Índia. As décadas seguintes testemunhariam o abandono dos franceses pelas práticas espíritas, quando, ao mesmo tempo, elas floresceriam no longínquo Brasil por meio do surgimento de lideranças espíritas como Bezerra de Menezes e Chico Xavier, entre outros expoentes da fé cristã. A chegada do conhecimento místico oriental Em 1875, dois anos após o lançamento do Livro dos Espíritos, Helena Petrovna Blavatsky fundou a Sociedade Teosófica na cidade de Nova York. A qual figura como um conjunto de doutrinas filosóficas, místicas, ocultistas e, segundo alguns autores, especulativas. O conhecimento difundido pela teosofia apresentava os mistérios da natureza, da vida, da divindade e do universo, propondo que todas as religiões surgiram a partir de um tronco de conhecimentos comuns, que foram, ao longo do tempo, se desmembrando e se recombinando. De forma que os ensinamentos originais teriam se perdido pelo caminho. Considerada parte do esoterismo ocidental, a Teosofia, assim como o Espiritismo, trouxe para o Ocidente o um antigo conhecimento místico não só das religiões dármicas da Índia, mas também os princípios mais elevados das religiões orientais. Nesse sentido, a Teosofia prega que o conhecimento do passado mais antigo oferece um caminho para a iluminação e a salvação do indivíduo. Nas décadas seguintes, as ideias da teosofia seriam adotadas e deturpadas pela sociedade Thule, as quais iriam exercer forte influência sobre os líderes do partido nazista alemão e o próprio Hitler, cujo resultado se manifestaria por meio dos equivocados ideais da supremacia ariana nas consequentes ações conduzidas contra os judeus, ciganos e negros. Em 1888... A Ordem Hermética Aurora Dourada, ou Goldendal, como é mais comumente chamada, surgiu na Inglaterra como uma sociedade ocultista, sintetizando o ancestral conhecimento místico em um corpo único e dominando os conhecimentos sobre a alquimia, astrologia, magia cerimonial, pitagorismo, neoplatonismo, gnosticismo, cabala, sufismo e o hermetismo, entre outras fontes. As quais haviam transitado por diversas culturas antigas, desde os Sumérios até os árabes. Atualmente a Golden Dawn está extinta, mas sua influência ainda é fortemente notada no meio cultista ocidental até os dias de hoje. Ao longo do século XX, os valores espirituais do Oriente e os valores lógicos do Ocidente seriam fundidos e diluídos, mas isso é assunto para um outro vídeo. Então é isso pessoal, esse foi o vídeo da semana, espero que tenham gostado. E se você ficou até aqui comigo e ainda não é assinante do canal, então se inscreva e engrosse você também a nossa crescente fileira de membros. Aproveite também para seguir a página da Saga Humana no Facebook, que está bombando e que apresenta muito conteúdo que expande os temas abordados aqui nos vídeos do canal. E se você gostou dos assuntos abordados nesse vídeo, então leia o meu livro, que tem muito mais conteúdo lá. Deixe o seu comentário dizendo o que você está achando dessa série, que já está chegando no final. E certifique-se de ter deixado o seu like e de ter se inscrito no canal. Então é isso galera, uma boa semana pra gente, um grande abraço e até o próximo vídeo! Check the head.